Nós estamos fazendo, em parceria, o Tribunal de Contas com a Escola de Governo de Uberlândia, o primeiro curso de formação de agente de contratação com certificado profissional, que é uma exigência da lei. Houve essa oportunidade de ter uma sinergia entre o tribunal, a MM e a escola. Então, logo o convite chegou, nós abraçamos essa cooperação. Importantíssimo para a administração pública no todo, o curso, a qualificação, a capacitação daqueles servidores que estão lá dentro das prefeituras e que atuam nos setores de licitação. A importância ela é muito grande, até no sentido de que para que se promova uma ação pedagógica ou de orientação qualificada, é importante esse envolvimento de todos os atores. E a MM congrega lá os municípios, é onde estão os servidores que no dia a dia lidam com a licitação e com a nova lei de licitação e contrato, que ela é complexa.